Flat em campo. Agora foi, estamos no mate de terra sem lance. E qual a gente, olha a confusão! A Lapato ficou dormindo! França, pro dance! Bonjour, França! Como tá levou, França? Bem-vindo ao canal! Adeus, vamos lá, viu? Je parle français aussi, França! Je parle français, França! Je parle français! Não, igual não, o Samuel. Olha, não, confusão! Não, já comecei mal, Douglas. Samuel! E o trem vai trem! Calma, Maria do Bairro! Lá o Roberto Carlos vai fazer um golaço, garotinho! Vai, Carrapato! Confusão! Olha que gol esquisito, gente! Olha que confusão ao vivo! Olha só a lambança! Olha só a lambança!